em 3 cidades da região, o carnaval foi marcado por esfaqueamentos. Entre as ocorrências registradas, um homem de 29 anos morreu em Andradas e outros 2 ficaram feridos nas cidades de Campestre e Areado. Em Andradas, a vítima fatal foi um homem de 29 anos, que foi esfaqueado por um açougueiro durante uma briga. Segundo a Polícia Militar, o suspeito confessou o crime e foi preso em casa. Os militares foram acionados para comparecerem até a porta do ginásio poliesportivo da cidade, onde encontraram a vítima com ferimentos nas costas. Ele foi socorrido pelo SAMU até a Santa Casa, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Bem, durante as buscas, a Polícia Militar recebeu informações de uma testemunha que contou onde a briga teria acontecido. A polícia então foi até o local e encontrou o suspeito na porta da casa. Sem esboçar nenhuma reação, ele disse que a vítima estava embriagada e confessou o crime. Ele foi preso e a faca utilizada apreendida. Já na cidade Campestre, no sul de Minas, um homem de 35 anos foi esfaqueado próximo a um bar. Testemunhas que estavam no local filmaram o exato momento da facada. Segundo a Polícia Militar, a vítima e o suspeito, de 36 anos, se desentenderam e começaram a brigar. Já do lado de fora do bar, o suposto autor teria puxado uma faca de suas roupas e conseguiu esfaquear a vítima no abdômen. Bem, a Polícia Militar, então, ela foi chamada e o homem foi preso. Durante busca pessoal, a faca utilizada foi achada nas roupas do suspeito suja de sangue. Já a vítima foi socorrida pelo SAMU até o pronto-socorro local e depois transferido para o hospital Alzira Velano, na cidade de Alfenas. O suspeito ele foi levado para a Delegacia de Polícia Civil. Por fim, o terceiro esfaqueamento aconteceu no sul de Minas foi na cidade de Areado. Por lá, um homem foi agredido com golpes de facão. Segundo a Polícia Militar, a vítima relatou que pouco antes do crime, ele estava em um bar. Após pagar a conta para ir embora, o suspeito o alcançou e passou a golpeá-lo. Bem, testemunhas elas relataram que o suspeito teria fugido do local em seguida. O homem ele foi socorrido pela ambulância de plantão e encaminhado para o hospital, que informou que ele corria risco de vida e, por isso, seria transferido para outra unidade. O crime foi registrado como uma tentativa de homicídio. A Polícia Militar segue nas buscas para encontrar o suspeito.